professor, a abelha tem que ser alimentada, tem que ser nutrida, professor? Rapaz, como qualquer animal. E não tô falando só do animal que tá, no, que tá sendo colocado ali como criação. Qualquer animal. Todo animal tem que comer, Thiago. O animal de criação ele tem que comer, o animal que tá no meio da selva ele tem que comer. Todo animal ele busca o quê? Ele busca saciar a fome dele. Você saciar a fome não quer dizer que você está nutrindo. Você está saciando a fome. A ideia de alimentação, quando a gente fala alimentação, e isso não é só na apicultura, isso é em qualquer segmento do agro brasileiro, qualquer segmento agropecuário, a ideia da alimentação é que diz respeito à ideia de você encher a barriga. Encher a barriga não quer dizer que você está nutrido. Uma coisa é você alimentar, encher a barriga. Você suprir aquela necessidade imediata. A outra coisa é você ter um animal que balanceado do ponto de vista nutricional, um animal que do ponto de vista do metabolismo, todas as reações de metabolismo do organismo elas estão acontecendo dentro do esperado e estão acontecendo em função do quê? Em função de uma nutrição regular e balanceada que está sendo aplicada. E para a abelha não é diferente. A abelha também tem nutrição e ela também precisa estar equilibrada do ponto de vista nutricional. Isso é essencial para a superprodução de mel. Mas aí a gente vai alimentar a abelha, vai nutrir a abelha para produzir mel, professor? É mel de açúcar? Como é que não, não é. É. Isso aí é uma coisa que a turma realmente tem dúvida mesmo. Ah, então vai alimentar para poder produzir mel, né, professor? Então quer dizer que o mel da companhia da abelha é puro açúcar. Gente, eu falo para vocês que é o mais puro mel de marimbondo. Então você pode ficar tranquilo. É o mel top, né, Thiago? Não, professor, eu corrijo isso aí. É o mais puro mel de marimbondo. É melhor isso aí. Vamos lá, pessoal. É claro que não, tô brincando, né? É o mel de abelha mesmo, abelha apis. Mas a gente faz alimentação para poder... Para poder produzir mel? Não, você faz alimentação porque, como qualquer animal, a abelha ela também tem um período que ela passa fome. Você tem um período que é o de abundância de alimento na natureza, onde você tem muito néctar, muito pólen, você tem muita oferta de matéria-prima, e você tem também um período onde você tem uma escassez total de alimento. A gente, por exemplo, nesse ano, nós estamos vivendo um período de entre-safra sui generis. Um período de entre-safra singular, um ponto fora da curva. A gente já está indo para completar já 2 meses desde o final da safra com 0% de matéria-prima na natureza. A natureza está totalmente sem néctar, totalmente sem pólen. As comércios estão com deficiência alimentar total em toda a região do Cerrado brasileiro. E há muitos anos isso não acontecia. Você sempre tem ali um período de 15, 20 dias de entre-safra, os primeiros 15, 20 dias muito intensos, onde a abelha realmente não encontra nada. Agora, 60 dias... 60 dias eu falo que realmente é aí a primeira vez que isso está acontecendo de fato. Eu nunca vi nesses 40 anos a gente ter 60 dias de ausência total de alimento. E é o que a abelha está enfrentando. Ela não está encontrando o que comer. E isso está impactando muito nas populações de abelha, na sobrevida dos enxames. A gente tem recebido notícias, e não é só de alunos que não são alunos da escola, até alunos da escola também relatando perdas consideráveis no número de colmeias, mesmo alimentando. Olha que coisa interessante. Então a nutrição, a alimentação, é para a abelha realmente ter o que comer.